prevê o artigo 29 em seu caput, no início. Depende de autorização prévia e expressa do autor a utilização da obra por quaisquer modalidades, tais como. O que a lei está prevendo é que, e aqui tem um erro, não é depende de autorização prévia expressa do autor, é do titular do direito autoral, porque o autor pode ter transferido o seu direito para um terceiro, e se ele transferiu o direito econômico para um terceiro, esse terceiro agora é que vai ser a pessoa apta a dar ou não a autorização. Então, depende de autorização prévia expressa do titular do direito patrimonial a utilização da obra por quaisquer modalidades, tais como. E aí virão 10 itens. O primeiro é reprodução parcial ou integral. Eu preciso de prévia e expressa autorização para reproduzir uma obra parcial ou integralmente. Se eu leio esse artigo em sua literalidade, eu preciso de prévia e expressa autorização para fazer cópia de uma página de um livro. Não é porque uma página é uma reprodução parcial. Só que eu acho que todo mundo nessa sala concorda que isso seria um absurdo sem tamanho, eu tenho que ligar para a editora ou para o autor e falar: oi, eu estou aqui com seu livro na fotocópia e eu quero fazer cópia da página 22. Você me autoriza a fazer isso? As relações sociais seriam impossíveis e a pesquisa acadêmica não existiria, né? Mas é o que está aqui, a gente vai ver depois como é que a gente interpreta isso. Mas esse artigo é um artigo que não nos consome muito tempo na leitura, porque ele é enfaticamente exemplificativo, né? Depende de autorização prévia expressa do titular a utilização da obra por quaisquer modalidades, tais como. Então, não importa o que vem depois. Tudo que vier depois é apenas exemplificativo. Não pode. E você não pode fazer o quê? Reproduzir parcial ou integralmente, editar, adaptar, fazer arranjo musical ou outras transformações, traduzir, incluir em fonograma ou produção audiovisual, distribuir por cabo, fibra ótica, satélite, ondas ou qualquer outro sistema, utilizar, vão ficando cada vez maiores, né? Aí no, já são 10 itens e no oitavo tem mais 10, né? É uma coisa meio inception. Utilização direta ou indireta da obra literária, artística ou científica mediante. Não pode representar, recitar, declamar, ou seja, um professor de literatura não poderia declamar uma poesia em sala de aula para dar aula de modernismo para os alunos, executar música, fazer emprego em alto-falante, radiodifusão, sonorização ambiental, etc. Incluir em base de dados, armazenar em computador, microfilmagem ou outras formas de arquivamento e, finalmente, quaisquer outras modalidades.